Já pegou os feijãozinhos já. O charranco de cabelo, fight e tudo mais. Esse Só quase o manteiga. charranco de cabelo. Esse O charranco quase de cabelo. manteiga. Tá bom ainda não? Tá bom, Que tô com tá bom, charranco. tá quase. Vem a papinha. É, eu fui É a achar papinha aqui de o pelo. charranco de cabelo. É O que esse. charranco de cabelo. É que esse quase manteiga. Ai. A papinha de queijinho quase Ai. manteiga.